Vamos tentar fazer esse puzzle. Oh, mano. Aqui não deu, o cara me achando. Tá indo pra esquerda. Vamos ver o que isso faz. Se é, a tua peça deslizou para longe de mim. A sombra também se mexeu. Vamos tentar isso. E aí vai você. Não tem muita pouca peça, mano. Isso aqui é. Entendi o que está acontecendo. As sombras correspondem aos murais. Certo, vamos tentar deixar tudo ali. Acho que vai ser divertido. Vai, vai. Maravilha. Tem três aqui. Esse aqui. Isso. Tá quase, boy. Tem que ficar no meio, mano. Não, aí ferrou. E agora? Aqui eu vou deixar esse trem no meio se o negócio anda tudo. Ali. Mano, vou ter que fazer mó mexida só pra deixar o negócio no meio, velho.
Acho que tenho uma ideia. Não. Ah, alguma ideia? Mova as peças para que a sombra se alinhe com as formas do mural. Parece que o lado esquerdo deve ser Shiva, Machado e Parashurama. O lado direito deve ser Parashurama, Presa e Ganesh. Entendi. Eu já sei, ó. Essa aqui, isso aqui, aqui. Ela é o machado. E ali tá. Tira essa daqui e pôr no canto. Não, mas eu... Ah, não, velho. O machado precisa ficar ali. Como é que eu vou jogar essa peça aqui lá? Já era. Mano, faltou. Vai dar certo. Isso tem que... Não, velho, quase. Eu só tenho que descer esse. Desse aqui, os dois. Falta. Só que esse aqui não vai ficar no meio, né? E precisa ficar no meio. É os dois. Os dois. Mano, eu vou tentar.
esse, aquele e aquele. Esse aqui. Tem que ficar aqui. Descer os dois. Travou? Ei. Ajuda! A do centro está correta, mas as do anel externo estão na ordem errada. Vou ter que mover a do centro, então. O do centro tá correto, mas ainda não. Mas vou ter que mover do centro. O que que você entendeu? Você puxar as duas, descer essa. Só jogar aquela ali pra lá, depois jogo essa. Mano, faltou um, velho. Você deve descer as duas. Vai dar muita merda isso. Olha lá. Agora eu vou pôr isso aqui no meio. Cadê a... Agora eu não consigo pôr aquilo ali no meio.
Não, fiz muita merda. O problema é que mexe tudo pra fazer uma coisa, mano. Ok, não toca na tela do fundo. A do centro está correta. Você só pode mover as do anel externo. Ótimo! Vem não, raparinho. Como que eu não vou mexer na do meio? Alguma ideia? Ok, você alinhou as sombras com o mural direito. Boa, mas talvez precise mudar a ordem para conseguir os dois lados. Ok, não toca nas alavancas do meio. A do centro está correta. Você só pode mover as do anel externo. A peça com os dois parachuramas deve ficar no canto mais perto da saída. Você é boa nisso. Ei, nossa senhora, mano. Esse puzzle é o puzzle. Acho que é isso. Caralho. Uma ajuda sua. De nada. Salah e o tigre. Vamos lá. Tomara que sim. É pra isso acontecer? Não sei. Só não mata a gente. Você é um saco. Pronta? Opa, opa, opa. Cuidado. Fantástico. Pelo amor de Shiva. Bem o que eu pensei. Tá tudo bem. Acho que vamos ficar bem. Ok. Onde é que tá essa presa? Não sei. Nada disso faz sentido. É, faz sim. Os Rui Salas nos deram uma missão impossível. Acho que tem razão. Ótimo. Não, me escuta. Ganesh é símbolo de... Halibdu. E Shiva é o símbolo de... Pelo que era antiga... A antiga capital. Exato.
E seu rei construiu essa cidade espetacular. E ela era o alvo perfeito para os persas. E a antiga capital foi esquecida. Então a cidade inteira era uma distração. E se deixaram ela ser dizimada para proteger Belur. E o seu tesouro. Eu aposto que a presa nunca esteve aqui. Então onde fica Belur? Oh, merda! Não era pra isso acontecer! Tá soltando! Pega a beirada, rápido! Tô bem! Vai! Tudo bem? Como é que a gente sobreviveu? Puro talento e um pouco de sorte. Mandou bem, parceira. Bom trabalho. É isso aí. Nossa! O que foi isso? Ficou com vergonha alheia agora. Ei. Me corrige se eu estiver errada, mas... Não tinha uma cachoeira enorme aqui? Tinha. O que foi isso, hein? Peixitos. A água das cataratas é canalizada ali. Fantástico. Foi a gente que fez isso agora? Bom, tecnicamente fui eu. Exibida. Olha, eu... Desculpa se passei dos limites lá atrás. Tá tudo bem. Vocês teriam sido uma dupla imbatível. Ele também era teimoso pra caramba. Não tem a menor chance disso ter passado despercebido. Melhor sair daqui. Tem razão. Vem comigo. A água está indo na direção do portão. Então vamos seguir o aqueduto. Entendido. Eu vou na frente. Não tem mapa mais, não. Inundaram a cidade para proteger os segredos. Olha isso. Acha que os soldados sabiam que eram usados como iscas? Olha só esse relógio. Eu peguei daquele velho. Esquerdo, pela direita. O imbecil não desistiu tão fácil dele. Mas que... Também pode ser. Bom trabalho. Deve ter mais de onde esses vieram. Certo. Afim de você. Nada pessoal. Ali,
Aposto que o aquele. Ah, merda! Ei, aqui, eu tô aqui. Olha! Oh. Ah, que droga! A gente, pessoal! Assim ele vai ficar quieto. Tá tranquilo? Acho que sim. Amor? Ah, droga. Onde a gente tá? Não faço ideia. Pelo menos não estamos na linha de tiro. Aquela coisa esculpida no chão. O que você acha que é? Aqui, acho que dá pra passar. Coitados. Sei lá, prefiro apodrecer numa cela do que ser torturada. Anotado. Agora, como vamos sair daqui? Olha pra cima. Você tem razão.
Mano, não pula, caralho. Ouviu isso? Aham. É, ali tá o aqueduto. Aqui em cima tem uma abertura. O olho de Shiva. Impressionante. Meu homem trabalhou por uma semana e não achou nada. Bom, você deve ter contratado a pessoa errada. Talvez. Sabia que um poeta Roysalá escreveu sobre um rei jovem que teve misericórdia e terminou com os nossos rituais. Mas os reis antigos, eles sabiam que o progresso exige sacrifícios. É isso que você diz para sua equipe? Certo. Então, quando havia guerra, a água dos aquedutos ficava vermelha ao passar na capital e aqueles que não lutavam eram usados para inspirar os demais. Vem, vamos logo com isso. Devolve meu disco. Vem me cá. Mas que exibido. Por que tá demorando? Isso não vai demorar. Sorte assim. Um pouquinho, sim. Qual é? Para governar o povo, você deve semear o... Mano, ela ataca, pra apertar a bolinha, pra apertar a calcada de costas. Para erradicar o sangue fraco do novo rei. Começando por você. Freeza, pega ele. Filho da levanta. Se segura aí. O quê? Qualquer coisa. Meu Deus, ele me dói. Tudo bem? Sim. Acho que sim. Vai com calma. Desmaiou por quase meia hora. Ah, meia hora? É. Que merda. Merda, o Azavi pegou o disco. Segurei. Oh, precisamos sair daqui. Relaxa, tá bom? Acha que consegue? Sim, já tive noites piores, confie em mim. Nem quero saber. Que bom ter você de volta. Tem duas de você agora, né? É. Ok.
Vamos pegar nosso disco. E umas armas. E umas armas. Oh, tenho que dizer, você não brincou sobre o Azave. Digo, uau, ele parece até humilde. Não é? É justamente isso que ele quer. Garanto que os óculos são de mentira. Para parecer inofensivo ou inteligente? Os dois. Mas ele é inteligente. Era médico antes de entrar nessa. Então largou uma carreira rentável? Com certeza achou que era o certo a se fazer na época. E aí? Tem certeza que podemos ir? Tenho certeza que sim. Só preciso pegar leve um pouquinho. Leve a escalar a montanha. Aqui em cima. Devagar. O portão, conseguimos. Vamos abrir essa coisa. Não, um touro sagrado. Esse é o Nandi, o guardião de Shiva. Essa deve ser a entrada da antiga capital. Deve ter sido acionada pelos aquedutos. É. Ah, troca. O Azave já está entrando. Bom, é melhor a gente ir. Vamos? Não. Como assim, não? Sandrake. O especialista dele é Sandrake. É. Porra. Quer saber? Isso é bom. Posso matar dois coelhos com uma cajadada. Nadine. O quê? O quê? É por causa do Sam que a gente tá aqui em primeiro lugar. Você tá brincando, né? A ideia foi minha. O Sam veio fazer um reconhecimento pra mim. Que troca. Mas aí ele desapareceu e eu não podia deixar ele assim. Você sabia da minha história com o Sam e mesmo assim me trouxe? Pela sua história com as aves... Não precisa se segurar. Pode deixar. Quer saber, Nadine? Isso não muda nada. Você ainda vai receber sua parte. É? Ou você e o Sam vão me deixar de fora quando pegarem a presa? Qual é? Não é assim que eu trabalho. É como pessoas como você fazem. Eu confiei em você. Olha... Eu ia contar sobre o Sam. Eu juro, eu só estava esperando a hora certa. Oxi. Tudo bem, tô precisando caminhar. Droga. É isso que eu ganho por ser honesta. Soco na cara. Bom, Nandi não é tão longe. Melhor eu ir atrás dela. É isso que eu ganho por ser honesta. Soco na cara. Bom, Nandi não é tão longe. Ai! Nossa, eu não dei jeito nenhum de chegar lá hoje, não. Aqui vamos nós. Devagar. Pelo menos ainda tenho dignidade. Ah,
Putz, grila. Entendi, universo. Vamos tentar assim. Ainda bem que trouxe analgésicos. Ótimo. Tudo bem, então. Opa! Droga, baixa, baixa! Ok. Nossa, aquela é a Nadine? Oh, ela tá enrascada mesmo agora. Tenho que ir até lá. Algum sinal delas? Nada ainda. Bem, fiquem de olhos abertos. Elas devem estar escondidas por aí. Não podem ter ido longe a pé. Ela tá ali em cima, mano. Ué.
O C4 combina com os blindados. Não vamos chegar a lugar nenhum com esse blindado aí. Isso! Comecei bem! Já era. Idiota. Nadine, você tá bem? Nadine, pronta! A área tá limpa! Precisa de ajuda? Vamos nessa. Não há de quê. Você mentiu pra mim. Eu não menti. Só não falei sobre a parte do Sam. Inacreditável. O Azav tá com vantagem. A gente precisa ir rápido. A gente? Ah, merda. Olha... Fala, vai. Ok. Sendo sincera, preciso de ajuda. Devia ter pensado nisso antes. Sequer a presa precisa de mim. Olha, eu errei. Tá bom? É assim que você se desculpa? Bom, se for para ajudar a manter você concentrada, claro. Escuta, nós duas temos algo a perder aqui, tá entendendo? Só para esclarecer, a minha prioridade é a presa. Não é Sam Drake. E certamente não é você. Tudo bem. Não tem caso com ele, ou nenhum, mesmo viajando. O que tá fazendo? Impedindo que alguém nos siga. É uma boa ideia. Opa, o que foi isso? Exatamente o que pareceu. Estão fazendo? Pegando atalhos. Olha isso. Minha nossa.
Os reis conduziam o povo por esses túneis. O quê? Não achamos a entrada, e sim a porta dos fundos. Certo. Parece um poço com degraus. Você não tá nem aí. Shhh. Ouviu isso? Agora sim. Não liga pra gente. O que é isso? Seja o que for, está perto. Mas não acho que se feriu. Essas explosões que ouvimos devem ter causado o colapso. Calma. Shhh. Tudo bem. Foi mal, foi mal. A gente tira você daí. Só mais um pouquinho. Opa, opa, opa. Espera um pouco. A gente precisa descer. Fica calma. Tá falando comigo ou com o elefante? Os dois. Calma! Calma, vai com calma. Então tá. Pra onde ele tá nos levando? Pra onde quiser. Aqui. Quer um pouco disso? Olha, eu não lido muito bem com as pessoas. Você é uma babaca egoísta. É. Tem razão. Sou uma babaca egoísta. É. Que bom que admite. Ouviu isso, pai? Alguma coisa eu herdei de você. O que aconteceu com seu pai? 10 horas. Era daqueles que não desistiam nunca. Sim. O Ministério da Cultura se ofereceu para financiar uma expedição. Nossa, dele. Dá demais. Porque ele disse que tinha achado uma coisa grande. Ele sempre achava isso. Mas bandidos atacaram o acampamento e as autoridades acharam ele semanas depois. E essa coisa idiota é tudo que sobrou dele. Sinto muito. Ah, tudo bem.
Ele fez as escolhas dele. Então... Olha, Fraser, não precisa. O que ela tá fazendo? Atacando, será? Fala pra ela parar. Porque eu falei levantar. Olha só. Por isso eu estava tão angustiada. Olha, sobre a história do Sam. Eu entendo, tá bom? Também tenho coisas para resolver. Não vamos mais deixar isso atrapalhar a gente, tá? Beleza. Combinado. Vamos. Bom, se não fizemos mais nada hoje, pelo menos reunimos uma família. Só não chega perto. Tem um filhote como esse. Certo. Aqui. Eu fico com isso. Ah, ok. Valeu. Vai pra lá um pouco. Tá bom. Agora, tenta esticar o braço desse jeito. O quê? É o jeito seguro de se fazer carinho. Muito obrigada. Que susto. Já faz um tempo, mas os elefantes são menores do que eu me lembro. Deve estar acostumado a ver elefantes africanos. Esses são indianos. Legal a Zavi ter deixado suprimentos para nós. Pega tudo o que precisar. É uma boa. Eu sei que levantou de madrugada e eu vim pro seu cantinho. Ei, sobe as escadas. Tô vendo luz pela água. Uau. Olá, Belur. Não é todo dia que a gente vê uma cidade oculta que ninguém mais viu durante séculos.
Fora o Azav. Fora o Azav. E alguns homens dele. E alguns homens dele. Tá pronta? Você estragou esse momento. Sabe disso, né? Sim, tô pronta. Como a gente entra? Não sei. Parecem moradias na lateral. Então vamos subir. Está fazendo a gente correr em círculos. Se o americano estiver metido com a gente, vai pagar caro. Isso é um insulto. Um ocidental não sabe mais que a gente. A ladra é indiana. Parece que se corre. Merda! Ali vai! Não devia ter cruzado, mas abre o fogo! Você vai ser um problema!
melhor é procurar uma saída. Ok. Aí sim. Ah, vamos ver onde dá isso. Aqui de novo. Deve ter um caminho para a cidade. Uau! Lá em cima. Acho que o Azavi não achou uma entrada e decidiu criar uma. Achei que o Azavi teria tido mais respeito por esse lugar. O Azavi só respeita o Azavi. É uma pena que Belur esteja escondido do mundo. Agora sabemos o porquê. Aquele outro deus? Eu diria que é um dos reis Oissalás. Quantos reis eles tinham na época? 11. O rei jovem foi o último da linha. O plano dele funcionou. Ele salvou essa cidade dos persas. Ué? Lá vamos nós, por aqui. Fica cada vez mais espetacular. Merda! Explodiram a entrada. Deve ter sido a explosão que eu ouvi. Tem que ter outra entrada. Aqui, Nadine. O gosto é ótimo. Rápido, temos que alcançar os outros. Temos companhia. Já vi. Okay. Eles. Uma cidade grande. Deve ter outro caminho. Que lugar é esse? Casa de banho? Ou um poço. Talvez os dois. Olha lá, a rainha e suas criadas. Talvez fossem aqui os banhos. Estátuas de mulher, para variar. A mulher tinha um papel importante na sociedade Roissalar, principalmente as rainhas. Não me surpreende, já que os reis e homens estavam sempre fora lutando. Também se envolviam nas belas artes, poesia, música, esse tipo de coisa. Belur era a cidade delas, então. Mas que porcaria é essa? O que é? Escrita canaresa antiga. Parecem estrofes. Pode ser poesia. Aqui é uma biblioteca? Parece. Parece um tambor. É um tambor. Guardam todo tipo de coisa aqui. Fraser, por aqui. Opa. Olha isso. Isso é incrível. É um tipo de altar. Parece que os reis sofriam muito pelo povo. Não estavam só protegendo a presa.
Os historiadores acham que ela era um símbolo de poder e domínio, mas... acho que se confundiram. Era um símbolo do povo deles, da cultura deles. Era um símbolo deles. Espera aí, o que é isso? A peça dela. Esteve aqui. Era uma coisa grande mesmo. Por que o idiota não me contou? Você mesma disse... ele queria proteger você. Vou deixar o Azav pegar a presa. Não. Não, não vamos. Obrigada. Agradece depois que a gente sair dessa. Tem razão. Não esquece o Ganesh. Muito detalhada. O suor, a pele. É jogo. Por aqui. Esplêndido. Todo esse esplendor escondido do mundo. Mas como é que a gente chega lá? Vem! É fundo bastante. Ok. É a nossa entrada. Entendido. Valeu por ir primeiro. De nada. Ei, você tá bem? Desculpa, só preciso organizar as ideias e vou ficar... Ei! Nadine Ross! Ah, meu Deus! Mas
Que droga! Organizou as ideias agora? Ah, espertalhona! Mano, trampo que daí subir isso aqui tudo de novo. Tô de olho em você. Meio apertado aqui. Né? Ah, oi. Bela cidade tem aqui. Dá pra se balançar. Vou jogar pra daqui. Alagado. Ok. Com calma. Estoma. Ai. O quê? Entrou água no ouvido. Você vai apanhar por isso. Isso. Daria tudo pra ter uma toalha. Meu Deus. Tá vendo isso? Nessa altura, já tô sem palavras. Minha Nossa Senhora. Funcionam. Eu tô. Tridente. Mas que lugar é esse? Sala do trono? Lugar pra esconder uma presa com joias? Espero que sim. Tô vendo alguns degraus, mas a maioria tá quebrada. Temos que achar outro caminho. Porra, acabou de cair a ficha. Acho que sei o que é. Que vamos precisar daquele disco logo? Exato. Não dá pra fazer muito antes de encontrar o Azav. Ou ele nos encontrar. Por aqui, Nadine. Entendido. Ah, estamos chegando a algum lugar. Tô vendo mais manivelas em volta da câmara. Tem um monte. Vou dar uma girada. A mão tá se mexendo. Dá pra ser mais específica? Mão direita. Mais baixo, mão direita. Deve ser porque a estátua é enorme. Mas acabei de ver que Shiva tem um colar de cobra real. É Vazuki, um rei dos Nagas. Entidades que assumem a forma da cobra real. Mostra o controle sobre o medo e a morte. A cobra real é a minha serpente preferida. Acho que não tem uma serpente preferida. O que é aquilo lá em cima? Uma coisa de cada vez. Certo. Bom, galera, eu vou ficar por aqui. Vou parar pra comer, fazer um stream. Vou ver qual episódio eu tô. Sete. Isso aí, valeu, galera.